É teu! É teu, Miguel! É o teu triste! Mais perto, Lino! André, eu sei! Fui!
trabalha, trabalha, trabalha. Então fecha de parada, Marta. Vamos, Sandra. Santa! Vamos sem medo! Outra! Ai, tá bem! Anda, no meio! E fica aí! Vamos, Nazar, dentro fora da área! Fora da área, Nazar! Atenção! Já está, vamos! Bora, anda! Tem que ganhar, tem que ganhar! Vamos, anda!
agora ou não foi, ou não foi. Está bem no fim. Vamos, vem André. Beleza.
tocar. Vamos, anda, bora lançar. Vamos lançar. Entra, Johnny! Os dois a fazer o carro, entra na área! Bora, Johnny! Toma atenção! Dois toques! Anda! Dois toques! Anda! Solta! Solta! Está bem, meu mano! Está bem! Santo! Toma atenção, toma atenção! Desconfia, Miguel, desconfia! Okay. Vamos, anda! Vem, Johnny! Anda! Bora, pé esquerdo! Anda! Ah, bora, dá-lhe, Martim!
Thank you.